Hey, would you like to know what English level you are? I prepared 20 multiple choice questions from beginner to advanced to check what English level you are. In the end of this video, I'm going to show you the result that you can see in which level you are. Are you ready? All right, let's do it! Hey, what's up, guys? Tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal Chino School. Para você que ainda não se inscreveu no canal, eu aconselho você a se inscrever agora aí. Já clica no botãozinho de se inscrever, já deixa o seu like e ativa o sininho de notificações, porque hoje eu separei um teste para vocês com 20 perguntas que vai do iniciante até o avançado. Se você for capaz de responder todas as 20 perguntas sem nenhum erro, meus parabéns, você já está praticamente fluente. É claro que isso é só um teste, não tem como eu saber se você é fluente ou não, mas se você respondeu todas essas perguntas certas, corretas, quer dizer que o seu inglês está num nível alto, mais do que avançado. Então, sem mais delongas, vamos para o nosso teste de hoje. Ok, nós já estamos aqui na nossa sala virtual mais uma vez. Deixe no comentário aí, né, o seu resultado. Quantas você acertou, quantas você errou, o porquê talvez você errou, o que que aconteceu, ou se você não sabia. Eu irei ler as perguntas, vou dar um tempinho de 10 segundos no máximo ali. Você pode parar o vídeo, ver a alternativa correta, depois prosseguir com o vídeo. Então eu preparei aqui 20 perguntas que vai do iniciante até o avançado. Cada pergunta que passar vai ficando um pouco mais complicado. Eu irei ler cada pergunta, mas não irei explicar a resposta para o vídeo não ficar muito longo, ok? Vamos lá. Are you ready for the test? Você está pronto para o teste? Não esqueça de deixar o seu like. Vamos para o nosso teste. Pergunta número 1. My friends, espaço, soccer, now. Letra A, is playing. Letra B, are playing. Letra C, plays. Qual a resposta correta? A resposta correta é a letra C, are playing. Número 2. I, espaço, any money. Letra A, don't have. Letra B, haven't. Letra C, not have. Qual a resposta correta? Resposta correta, letra A. Don't have. Pergunta de número 3. Who is, espaço, man over there? Letra A, that. Letra B, the. Letra C, this. Resposta correta, letra A, that. Pergunta de número 4. Espaço, a good restaurant near here. Letra A, have. Letra B, there. Has. Letra C, is there. Qual é a resposta correta? Letra C, is there. Pergunta de número 5. Would you like, espaço, coffee? Letra A, letra B, some. Letra C, one. Resposta correta, letra B. Pergunta de número 6. Those books are mine. These are. Letra A, Tom. Letra B, his Tom. Letra C, Tom's. Qual é a resposta correta? Letra C, Tom's. Pergunta de número 7. Espaço. You want to buy a new car? Letra A, do. Letra B, have. Letra C, does. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra A, do. Pergunta de número 8. He, espaço, visit his parents next week. Letra A, is going to. Letra B, go to. Letra C, is going. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra A, is going to. Pergunta de número 9. My dog is smarter than. Letra A, your. Letra B, yours. Letra C, mine. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra B, yours. Pergunta de número 10. Your computer is
espaço than mine. Letra A, more better. Letra B, better. Letra C, more good. Qual a resposta correta? Resposta correta, letra B, better. Pergunta de número 11. If I had enough money, I, espaço, a new car. Letra A, bought. Letra B, would to buy. Letra C, would buy. Qual a resposta correta? Resposta correta, letra C, would buy. Pergunta de número 12. Espaço, fruit for breakfast, to lose weight. Letra A, to eat. Letra B, eating. Letra C, eats. Qual a resposta correta? Resposta correta, letra B, eating. Pergunta de número 13. I remember, espaço, to him about it. Letra A, talking. Letra B, talk. Letra C, to talk. Qual a resposta correta? Resposta correta, letra A, talking. Pergunta de número 14. She learned how to cook, espaço, her mom. Letra A, with. Letra B, from. Letra C, to. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra B, from. Pergunta de número 15. How, espaço, does he wash his car? Letra A, times. Letra B, little. Letra C, often. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra C, often. Pergunta de número 16. It explains everything. Letra A, doesn't it? Letra B, not explain. Letra C, does it? Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra A, doesn't it? Pergunta de número 17. If it, espaço, for you, I wouldn't do it. Letra A, wasn't. B, weren't. C, am not. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra B, weren't. Pergunta de número 18. I have never, espaço, to her. Letra A, dance. Letra B, written. Letra C, retire. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra B, written. Pergunta de número 19. Everybody, espaço, to bed when I got home. Letra A, had gone. Letra B, have gone. Letra C, went. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra A, had gone. E a pergunta de número 20. She, espaço, all the chocolate. Letra A, stole. B, has stolen. C, steal. Qual é a resposta correta? Resposta correta, letra B, has stolen. Ok, você que conseguiu responder todas as respostas corretas, todas as 20 perguntas e conseguiu responder corretamente, parabéns! Aqui eu coloquei um resultado, né, como eu falei para vocês no começo do vídeo. Para você que acertou aí de 0 a 5, você está ali no nível iniciante ainda, né? Não está entendendo tanta coisa ainda em inglês, está iniciante. Um dia todos nós fomos iniciantes também. Então para você que acertou de 5 a 10, você está ali no básico ali, né? Quase entrando ali para o intermediário. Agora para você que acertou ali ó, de 10 a 15 perguntas, você já está ali no nível intermediário, já consegue entender, compreender bastante. E para você que acertou ali de 15 a 20, você já está no avançado, você já consegue ali, né, provavelmente ter uma conversa ali com algum americano em determinados assuntos ali. Agora, para você que acertou todas as perguntas, meus parabéns. Você provavelmente já tem um nível alto de inglês. Você já consegue conversar com um estrangeiro em vários assuntos. Você já está sabendo algumas regras gramaticais, já está sabendo colocar certinho
as preposições. Bom, esse foi só um testezinho, né? Claro que desse teste eu não consigo saber quem é fluente ou não, mas quem acertou todas as perguntas ali, ou quem acertou de 15 a 20, parabéns, o seu inglês está no caminho certo. Provavelmente você já tem um bom vocabulário, você já tem um bom ritmo de fala, você já tem bastante conhecimento na língua. Mas para vocês que acertaram ali também de 0 a 5 ali, você está iniciando, não se preocupe que você um dia chegará também a esse nível avançado. É tudo questão de tempo. Se a gente continuar firme estudando, pegando ali, assistindo uma série, assistindo uns filmes ou qualquer coisa que você goste de assistir, você irá chegar a um nível mais avançado. Não se esqueça de deixar no comentário aí o seu resultado. Eu quero saber aí quantos você acertou, quantos que você errou. É bom ter essa interação com vocês para eu ver como que tá o nível de cada um aí e o que eu posso fazer para melhorar. Se vocês tiverem sugestões de vídeo, que você tem alguma dúvida aí, pode colocar nos comentários também que eu farei esse vídeo para você. Então, muito obrigado pessoal por assistir mais este vídeo, por fazer esse teste junto comigo. Quem não se inscreveu, já se inscreve, já deixa o seu like, manda esse teste para um amigo seu, talvez ele possa responder. E você também pode comparar entre ele e você quem conseguiu responder mais perguntas corretas. So thank you very much guys for watching this video and see you guys next video. Peace.